Daqui a pouquinho eu vou responder a todo mundo, ok? Só vou tomar um café. Aqui, ó, tive acesso a essa lista de grupos do Bolsonaro. Ó, você pega o número primeiro, seleciona, vai lá no Google, joga no Google. Aí você acha aqui, ó, 747. Olha só, foi criado na Califórnia, nos Estados Unidos.